Você acaba de acordar. Se sente são e lúcido. Mas você não consegue mover o seu corpo. Já sentiu isso antes? Bem-vindos à Sexta do Medo. Eu sou o Bira. E hoje vou colocar um pouco de suspense na sua tela. Com alguns relatos sobre uma condição que abre espaço para muitas discussões. E às vezes, até é dita como uma mentira deslavada. A paralisia do sono. Descobri que ela não acontece apenas quando você acorda, sabe? Um episódio de paralisia pode ocorrer também logo antes de você pegar no sono. Naqueles momentos iniciais em que você começa a mergulhar no mais fundo oceano do seu subconsciente. O que causa o medo de passar pelo fenômeno é justamente a ideia de você estar acordado, mas ter a angústia de não conseguir se movimentar. Alguns dizem que pode ser a intervenção de espíritos. Existe a história de Jairo Estevan, um músico e técnico em eletrônica. Ele deu uma entrevista para a BBC Brasil, explicando que vive episódios do distúrbio desde pequeno. Consciente sem conseguir se movimentar, ele conta que sentia uma pessoa o observando e sentando ao lado dele na cama. Mesmo sem saber quem ou o que era, Jairo tinha a sensação de que ia morrer. Até a entrevista, ele estava com 60 anos e garante que teve episódios de paralisia do sono durante 50 anos. Essa condição não dura para sempre, claro. Apenas alguns segundos. Ou, se você tiver um pouco de azar, pode levar alguns minutos. Às vezes, a nossa percepção de tempo após acordar pode não ser precisa. Como quando você deita, fecha os olhos e acorda com a sensação que passaram apenas segundos. Já sentiu isso? Um jovem americano chamado Ting Jiu relatou que passa por episódios de paralisia do sono quando dorme de barriga para baixo. Uma vez, ele despertou e não soube dizer se os olhos estavam abertos, mas ainda assim ele conseguia enxergar todo o quarto. Uma presença estava no recinto, mais especificamente em cima do guarda-roupa, espreitando Ting. Enquanto ele estava parado, sem conseguir se movimentar. Ao perceber o que estava acontecendo em volta, ele tentou gritar, fugir dali. Mas era como se grandes pesos impedisse ele de se levantar. Uma pressão na boca o impedia de pedir ajuda. O vulto, aquela escuridão, deslizou do guarda-roupa para baixo, pairando pelo chão e ficando de pé na borda da cama. Ting conta que a sombra se arrastou por ele, tentando entrar em cada orifício, como se fosse possuir seu corpo. Ele sentiu uma forte pressão, como se finalmente a escuridão tivesse arranjado uma forma de tomar conta dele. Os ouvidos, olhos, a boca doíam, até que a sombra gritou no rosto de Ting, que tentou revidar, mas não conseguiu. Logo depois, ele conseguiu movimentar a cabeça. A presença desapareceu e ele se encontrou sozinho no escuro do quarto. Esse detalhe do escuro é um ponto interessante. A paralisia do sono ocorre com mais frequência após uma pessoa acordar do sono REM, que é o Rapid Eye Movement, o estado mais profundo. Quando temos os sonhos, é a última fase, em que existe uma movimentação rápida dos olhos e aumento do batimento cardíaco. Conversando com um especialista, ele me explicou que existe uma instabilidade na ativação, que ocorre entre o cérebro e a medula, em episódios de paralisia do sono. Ao acordarmos, essa ativação acontece em sincronia. Então, somos capazes de nos movimentarmos imediatamente. Só que, em casos da paralisia, a medula, responsável pelo movimento do corpo, não recebe o comando para despertar. Então eu, ou você, não conseguimos nos mexer. Se você nunca passou por um sufoco como esse, não pense que você está livre para sempre.
A Academia Americana de Medicina do Sono realizou estudos sobre a paralisia e averiguou que entre 15% e 40% da população de uma região podem sofrer com o distúrbio em algum momento da vida. Bom, a porcentagem sempre sofrerá a variação, já que fatores étnicos e culturais também influenciam as ocorrências. Uma fotógrafa, chamada Bianca Machado, também relatou à BBC que passa por experiências de paralisia do sono desde pequena. Com 23 anos, na época da entrevista, ela contou que tinha 9 anos, quando passou pelo sufoco pela primeira vez. Ainda que tenha sido um momento nada agradável, a experiência mais medonha aconteceu tempos depois. Sem conseguir reagir, a fotógrafa teve a sensação de que um homem conversou com ela. E em seguida, vultos começaram a aparecer para pegá-la. Quase que imediatamente ela soube que aqueles espectros tinham a intenção de matá-la. O desespero e a vontade de acordar eram grandes. Quando finalmente retomou a capacidade de se movimentar, Bianca sentiu-se muito triste e enfrentou uma forte crise de ansiedade. Isso me lembra da vez em que eu mesmo passei por um momento de paralisia do sono. Eu estava dormindo há horas, já na fase em que os sonhos aparecem. E o sonho, por sua vez, remetia a um antigo caso meu, em que me contrataram para investigar uma casa com alguns problemas, digamos assim. Mas você sabe, sonhos podem ser dramáticos. Enquanto eu subia 2 lances de escada, peguei no corrimão para manter o equilíbrio. E ele se transformou em uma cobra. Eu assustei muito na hora e acordei. Mas não acordei normalmente. Eu não conseguia me movimentar. De olhos abertos, percebi que 3 vultos estavam parados na ponta da cama. Todos olhando para mim. E cada um com roupas estranhas, como cowboy e cangaceiro. À medida que eles começaram a caminhar em minha direção, eu recobrei as forças para me defender e eles desapareceram. Ao ler sobre o assunto, eu descobri que alguns especialistas consideram a paralisia do sono como um distúrbio genético, o que não descarta outros fatores que podem influenciar um episódio. Me acompanhe. Síndrome do pânico, ansiedade, depressão, estresse e redução do tempo do sono também são alguns fatores. Confesso que antigamente eu não dormia as 7 ou 8 horas por dia, que são recomendadas, não é? Você também é assim? Até mesmo medicamentos para influenciar o sono podem ocasionar uma paralisia. Estima-se que é mais comum em pessoas com narcolepsia, aquele distúrbio em que indivíduos sentem grande sonolência durante o dia. E isso ocorre mesmo que ele tenha tido uma boa noite de sono. Outros casos relatam a experiência de flutuar para fora do corpo. E não apenas alucinações e visões de pessoas, sombras e até monstros. Acaba que esses episódios de alucinações são mais frequentes, podendo ser visuais, auditivas e táteis. Uma moça chamada Naomi Spears me contou que mistura muito bem todos os detalhes que contei. Ela estava no primeiro ano da universidade quando aconteceu pela primeira vez, em uma época de provas e muito estresse. No primeiro episódio, ela acordou com a sensação como se alguém a estivesse sufocando e a cama engolindo. Quanto mais ela se assustava, entrava em pânico e o coração acelerava. Mais rápido, ela desaparecia na cama e a respiração sumia. Como você já deve imaginar, ela não conseguia mover um músculo e muito menos gritar por ajuda. Ela conseguiu se livrar da sensação e acordar apenas quando se acalmou. Ela acordou, sem conseguir se mover, e viu um homem muito alto, parado perto da porta do quarto. Ele segurava algo atrás das costas e começou a se mover lentamente na direção dela. Naomi imediatamente pensou que seria morta,
Ela tentou fugir e gritar, mas era como se o homem a tivesse prendido na cama. Ela não sabe quanto tempo levou para recobrar os movimentos, mas garante que o vulto desapareceu imediatamente, após ter forças novamente. A paralisia do sono é comentada ao longo da história da humanidade. Você já viu a obra O Pesadelo? Uma pintura linda e repleta de dramaticidade, idealizada em 1781 pelo pintor suíço Henri Fuseli. Eu gostaria muito de conversar com ele sobre o trabalho, para saber das inspirações e dos significados. Fato é que O Pesadelo é muito comentada como uma representação da paralisia. A pintura mostra uma mulher toda caída enquanto dorme, uma criatura assustadora em cima dela e um cavalo com os olhos totalmente brancos, observando a cena. Muitos interpretam que a criatura é Mara, uma figura do folclore suíço que leva pesadelos e morte às pessoas. Outros alegam ainda que se trata de um íncubo, um demônio presente em diversas culturas, com vários nomes, que assume o papel de um homem para atacar as mulheres durante a noite, ter relações sexuais e sugar a energia vital delas. Bom, vai ver foi o que aconteceu na cena, já que a mulher aparenta estar cansada, certo? Independentemente das versões, todas levam à representação da força que nos impede de movimentar durante o fenômeno. Será que é muito mais do que a ciência diz? Me conte o seu episódio de paralisia do sono aqui embaixo. E até a próxima.